Fala, meus amigos traders, tudo bem com vocês? Espero realmente que sim. Pessoal, é o seguinte, vou mostrar para vocês os resultados aqui de hoje dos nossos robozinhos, tá? Tanto do Storm quanto do Quântico, tá? O Quântico deu uma entradinha só por enquanto, tá tranquilo. E vou mostrar, eu quero mostrar para vocês essa operação de ontem no Quântico, tá, pessoal? Vou mostrar já. Eu gravei aqui, ó. Eu gravei rapidão, tem 30 segundos apenas, tá? Como vocês podem ver, ele pegou exatamente onde deveria e só subiu. Olha que coisa mais linda. Geralmente as operações do Quanticum é assim, tá, pessoal? Ó, ficou o dia inteiro sem nenhuma operação. Quando foi 5h30 da tarde, ele fez uma entrada. E tem horário para sair certinho, bonitinho. Deixa eu deixar rodando aqui, ó. Eu ajustei a tela aí para ficar melhor para ver, tá? Pessoal, esse robozinho quântico é muito legal, que dá para operar tudo: índice, dólar, ações, fundo imobiliário, tudo, tudo, tudo que você pode imaginar. É commodities, tudo, tá? É boi gordo, milho, é muito interessante mesmo, tá? E aí eu deixei operando aí, ó, eu coloquei depois um relógio aqui na frente da tela aqui para ver o horário que ia sair da operação. Acho que era 17, 18 e 14, ó lá, marquei lá, 18 e 14. Ó, e exatamente 18 e 14 ele saiu da operação e fechou aqui com R$ 237,50. Deu aqui, pessoal, mais ou menos aqui uns 45 minutos. De operação. Foi essa operação aqui, ó. Tá aqui, né? Tá, eu deixei aqui o dólar aberto. Ó, foi aqui. Deu 5 pontos aqui em 40 minutinhos de operação, direto e reto. Isso é muito interessante, porque não tem meio termo. Tem exatamente o ponto de entrada e exatamente o ponto de saída. Eu acredito que eu vou liberar esse robozinho para vocês aí até o final de semana, tá? Até o começo da semana que vem, tá, pessoal? Nesse final de semana eu acho que eu vou ajustar tudo. Bom. Fez uma entrada nele hoje. Deixa eu mostrar já para vocês. Fez uma única entrada nele hoje. Deixa eu ver qual que é. Auri 3. Auri 3. Cadê, cadê? Ou melhor, pegar por aqui, ó. Depois eu mostro a entrada que fez nele hoje. Vou mostrar aqui do Storm Titan. Olha isso aqui. Desafio Storm Titan, tá? Quer ver? Deixa eu mostrar. Clicar em cima aqui para vocês verem onde que é. Aqui. Titan A12 Desafio. É o desafio que a gente está tendo aí, tá, pessoal? Deu R$ 208 positivos, descontou as taxas de R$ 10 apenas. Foi muito pouquinho de taxa hoje, porque foram poucas as operações, tá? Apenas aqui, ó, 9 operações e deu R$ 198 de lucro. Eu já coloquei aqui na planilha, não sei nem onde que ela tá. Ah, eu vou precisar dar uma pausa, espera só um pouquinho. Pronto, tava na outra aba lá, que tem muita coisa pessoal minha, senão tinha que ficar editando o vídeo. Ó, coloquei aqui, ó, R$ 198 já, tá? O máximo 198 e o drawdown R$ 38. Deixa eu ver se é isso mesmo. Deixa eu ver se é isso mesmo. Cadê? Cadê? Tá aqui, ó. Deixa eu fixar no topo aqui e trazer aqui do lado. Pronto. Ó, é isso aí mesmo, ó. R$ 38, tá? O mínimo que ficou no dia, R$ 38 negativos. E deu 198 de gain, tá, pessoal? Então está certinho. Deixa eu trazer de lado, depois eu volto a tela lá. Bom. Resultado, estamos aqui com R$ 311 positivos em apenas 3 dias de operação, tá? Ou, perdão, em 4 dias de operação. Assim como eu falei para vocês, nós demos o azar de pegar aí a primeira operação do dia, do mês aí, né? Dos testes, com loss. Primeira operação aqui do nosso desafio com loss. Mas eu sabia que logo ia reverter e foi exatamente o que aconteceu. Estamos no positivo já, tá? Então a probabilidade de fechar o mês positivo é muito grande, tá, pessoal? Porque esse robozinho ele é muito assertivo nesses parâmetros aqui, tá? E essa é a configuração que eu estou mandando aí para todo mundo, direto configurado por padrão, tá? Só não pode esquecer de colocar no gráfico de 10 segundos, deve estar marcado aqui em algum lugar, não tá? Não tá, mas eu mando aí no e-mail pessoal, tá? Ó, gráfico 10 segundos, envio de ordens no fechamento dos candles, tá? Tem que colocar essa configuração no módulo de operação. Deixa eu mostrar para vocês onde que é esse módulo aí, tá, pessoal? A maioria sabe, mas eu vou mostrar certinho para não ter erro, tá? Aqui, tá, pessoal? 10 segundos e aqui a entrada tem que estar aqui, ó. Realizar envios de ordens no fechamento do candle, tá? Basicamente é isso. E os parâmetros é os parâmetros que vai por padrão, tá? Por padrão vai um parâmetro para um contrato. Eu estou operando com dois contratinhos, tá? Então é só aumentar aí os alvos e os objetivos, reentradas, alvos e objetivos, enfim, stop loss, stop gain aí e a quantidade de contratos de entrada e reentrada, tá? Tem especificadinho certinho também nas mensagens que eu mando e tudo mais.
Beleza? Como eu falei para vocês, pessoal, no primeiro teste, primeiro desafio, foi positivo. Segundo desafio, foi positivo. Esse é o terceiro desafio, já está positivo e provavelmente vai ficar muito mais positivo que isso aqui, tá? Mesmo com dois contratinhos apenas. Isso aqui é um robô que você consegue começar a trabalhar com pouco e ir maximizando durante um tempo aí seus lucros, aumentando os contratos com o tempo, com o dinheiro que você ganhou para você arriscar menos, tá? Quer saber mais a respeito do robozinho, pessoal? OPereiraTrader.com.br ou e-mail trader@OPereiraTrader.com.br, tá? É, no site tem todos os valores, tudo mais. Quer comprar? Só comprar lá e mandar um e-mail no trader@OPereiraTrader que eu respondo lá já com o robozinho, tudo certinho, tá? Mandar CPF, comprovante de pagamento e nome completo, eu já mando para você a sua versão, belezinha? É, bom, vamos lá. Ah, tá. É, deixa eu pegar aqui. Vou mostrar aqui a operação que eu fiz hoje, pessoal, que eu estou fazendo ainda. Deixa eu ver. Está em loss agora. Tá no loss agora, hein, pessoal? Tá no loss agora. É a única operação que deu, né, de entrada no Pereirinha Quântico. Deixa eu ver qual que é o número dele. 6. Pereirinha Quântico 6. Esse aqui, ó. Olha que interessante. Ele ficou R$ 60 negativos, tá? E agora está no positivo. Ele tem duas operações aqui, pessoal. Por quê? Vou mostrar para vocês, tá? Deixa eu deixar do ladinho aqui. E vou pegar o ativo aqui, Auri3. Auri3. Mostrar exatamente o que aconteceu aqui. Pronto. Ó, o que aconteceu foi o seguinte, pessoal. O que aconteceu foi o seguinte. Eu configurei de forma errada. Minha cadeira tá precisando trocar. Essa cadeira tá toda torta, fazendo barulho. Tá uma barulheira aí no áudio, no vídeo. É, enfim, eu configurei errado, o stop loss. Eu deixei o stop loss muito curto, estava configurado errado. Depois eu fui ver nos parâmetros e ajustei o stop loss aí no robozinho, tá? Esse robô é para fazer uma única operação no dia. Como o stop loss estava configurado de forma errada, eu achei muita sacanagem deixar só naquela operação. Aí eu fiz uma nova operação na mão, lembrando que era para já estar nessa configuração. Ó, eu saí aqui. E depois entrei exatamente no mesmo ponto, tá? Exatamente no mesmo ponto. Então, é como se fosse uma única operação, obviamente, tá? Então, ali, ó, bateu, pegou aqui uma venda, tá, pessoal? Pegou uma venda, subiu, ficou no negativo aqui, R$ 60. É porque eu estou com 500 contratos. É isso, né? 500 contratos, isso. É, subiu aqui 1,13%. E o loss estava mais para cima nessa estratégia, tá, pessoal? E não deu o loss, não deu o loss. Por isso, eu fiz uma nova entrada. Essa entrada eu fiz na mão, tá, pessoal? Eu coloquei aqui na aba certinho, tá? Que é essa que já tá já, né? Que é o 6. Coloquei na aba certinho e cliquei aqui vender 500 contratos. Como vocês podem ver, ó, eu tinha vendido 500 contratos antes. Aqui, perdão. Perdeu R$ 60. Aí eu vendi mais 500 contratos exatamente no mesmo lugar que eu tinha sido estopado, tá? Então, por isso, está com R$ 2 negativos aqui e 58 positivos no resultado aberto. Mas na realidade é o resultado do dia que está valendo apenas, tá? Lembrando, eu já deixo tudo descontado as taxas. Ó, tem aqui, ó, R$ 3,64 de taxas, de custos, belezinha? Eu sempre deixo descontados os custos. Quando eu for, quando eu criar e disponibilizar todos os vídeos certinho, disponibilizando esses robôs aqui com os vídeos, obviamente, eu vou passar todos esses macetes aí nos vídeos também, tá? É de custo dos contratos, de como instalar, tudo certinho, bonitinho. Já vou passar tudo certinho para quem ter esses robozinhos não ter problema nenhum quanto a isso, tá? Deixa eu colocar aqui na aba Day Trade que aparece tudo, tá? Não fiz mais entradas hoje, os robozinhos não deram mais entradas hoje, não operei mais nada hoje, só esses dois, tá? Deixa eu mostrar para vocês aqui, pessoal. Deixa eu mostrar para vocês os meus robôs aqui, tá? Ó, seguinte. Eu estou com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 robôs ativos ao mesmo tempo, tá? Tudo isso aqui conta real, tá, pessoal? Não é simulador, não. Tudo conta real. Depois de swing trade, eu tenho uma operação, tem algumas operações, mas não estão com robô, tá? Estão na mão. Até esperar finalizar as operações que eu quero deixar só no robô. Não vou operar mais na mão ações e tudo mais, tá? Então, tudo em day trade. Aqui, enfim, esse robô também dá para fazer swing trade, tá pessoal? Dá para fazer swing trade, mas o melhor que tem a fazer nele é operar day trade. Entra e sai no mesmo dia, ó, já tá positivo aqui, tá? Esse robôzinho ficou fantástico, pessoal. E a tranquilidade de você deixar eles todos abertos aqui, assim, ó, a tranquilidade é muito grande. Você fica totalmente livre para fazer o que quiser, sabendo que vai fazer uma única operaçãozinha no dia e ponto final. A única coisa que tem que fazer é configurar certinho. Tá? Configurou,
é, o tipo de entrada, saída, o gain, o loss, tudo mais. Deu play ali, acabou, acabou. Essa que eu estou operando agora, essa Aury 3 aí que eu estou operando agora, deixa eu trazer para cá isso aqui. Essa que eu estou operando agora, essa ação que eu estou operando agora aqui, pessoal, é, se eu tivesse já configurado certinho no primeiro dia, não precisaria nem ter feito isso aqui, tá? Era só deixar e ponto final. Chegou no loss é loss, chegou no gain é gain. Tanto é que o loss que eu tinha configurado aqui, ó, ele bateu no loss e saiu, tá? Bateu no loss e saiu certinho. Acho que era 1,1%, se eu não me engano, que eu tinha configurado. Só que estava errado, não era assim 1,1%, não, tá? Mas enfim, está certinho, rodando bonitinho, ó. Tá praticamente 0 a 0 ali, tá? Mas isso aqui vai até as 17. Esse robô, em específico, deixa eu ver aqui. Cada ação tem um horário diferente. Tem um tipo de entrada, um tipo de saída, tá? Esse robô, ele vai sair aqui, ó, às 16 horas e 33 minutos cravados, tá, pessoal? Baseado em quê? Em estatística, tá? 16 horas e 33 minutos é o horário que vai sair. Pode subir, pode descer. Só vou sair às 16h33, a não ser que suba e pegue o meu loss, que está mais ou menos aqui para cima aqui. Enquanto isso, pessoal, deixa ele trabalhar aí. Se ele descer 50% aí, eu ganho 50%, tá? Se subir, eu perco só o que tinha que, o que já estava combinado desde o início, belezinha? Basicamente é assim que funciona. Pessoal, mais uma vez, deixa eu colocar aqui para vocês, ó. www.opereira.com.br. E trader@opereira.com.br. Quer adquirir seus robozinhos? Quer saber mais informação? Está aí o endereço. E pessoal, não esqueça, hoje é dia 30, tá? O sorteio era amanhã. Eu acho que eu vou fazer ou sexta ou sábado. Eu não tenho certeza ainda exatamente do dia, mas provavelmente será na sexta-feira, tá? Provavelmente. Se eu não fizer na sexta, no sábado eu faço o sorteio. Mas já participem, entrem lá no vídeo que eu vou deixar no primeiro link da descrição aqui. Vocês podem concorrer aí, quer dizer, vocês vão concorrer se vocês quiserem, de forma totalmente gratuita, a 7 robozinhos meus e mais 10 e-books de minha autoria que vai te ajudar muito na bolsa de valores, tá? Um e-book é para você aprender tudo sobre bolsa de valores e outro e-book é para você aprender a ter o controle psicológico no day trade, tá? São de minha autoria e são excelentes e-books. Quiser adquirir ele também sem concorrer, no site tem, tá, pessoal? Tá baratinho, acho que R$ 49, R$ 49,90 os dois, tá? Enfim, eu tenho certeza que quem participar dessa promoção terá uma chance muito grande de ganhar, tá? Inclusive tem umas pessoas comentando lá, não tem mais 7, não, tem 6, não, tem 5, não tem 4, porque o pessoal tá interessado, tá? Então vai lá, se inscreve no canal, comente, curta aí. Compartilha e tenha essa oportunidade de ganhar no robozinho. Beleza, pessoal? Bom, não vou me estender mais por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até amanhã, e amanhã é um novo dia, um dia de sucesso para todos nós. Um abraço, fiquem com Deus, tamo junto. Um beijo para todo mundo. Valeu, fui!